Aí galera, beleza? A situação aqui dentro é muito louca, de você ver todo mundo passando ali fora. Sei lá, você tem que ver que tem alguma liberdade, mas sei lá, é muito louco aqui. Você pode dançar onde você quiser. A música fala o que você faz, o que você quiser, e ninguém fica sabendo. Então, quem veio, veio, quem não veio, perdeu, porque aqui é uma oportunidade irada. E é isso aí, pessoal. Muito bom, as frases sem texto. Valeu!